pessoal, tudo bem? Hoje eu vim com uma dica dos materiais básicos necessários para iniciar no feltro. Então vamos aos materiais que eu mais uso para fazer aqueles chaveirinhos, marca-páginas. Então, algumas cores em feltro, que eu escolhi as cores mais utilizadas, o vermelho, o branco, os tons de verde, azul, rosa, e depende muito do que você vai fazer também. Aí as cores de linha acompanhando o feltro são cores, são linhas de meada. Eu gosto de usar a linha de meada, até mesmo pela quantidade de cores, né? Pela disponibilidade de cores que tem, de tons. Aí também é necessário esses alfinetes, ó, e também agulha. Eu uso agulha de costura. Não muito grossa, né? Também para não fazer um buraco muito grande na peça. Para riscar o feltro, eu uso esses giz de alfaiate. Eu gosto mais desse branquinho, que ele tem uma consistência mais parecida com um sabonete. Esse aqui ele é mais farelento, eu gosto mais desse. E ele sai facilmente da peça também. Aí enchimento acrílico para aquelas peças que ficam fofinhas. Aqui, fita métrica, é bem, bem interessante, bem utilizada para você até pegar o tamanho do molde correto. Aqui eu tenho um blush que eu uso para fazer bochechinhas. Pode ser um batom rosado também, algo bem clarinho. Tesouras. Aqui essa tesoura eu uso só para linha, não corto linha com essa. Só para linha mesmo. E essa aqui é para cortar feltro, só para cortar feltro mesmo. Essa aqui eu não corto mais nada com ela. E uma tesoura de papel, né? Para cortar os moldes. E as colas? As colas eu uso cola quente, pistola de cola quente, né? Aqui a recarga da pistola, né? E também essa cola de silicone. Se a peça é muito pequena, é melhor fazer com essa aqui. É as colas que eu utilizo. Com esse material básico, você consegue fazer praticamente todos os passo a passo que já tem aqui no canal. Então, escolhendo a cor do feltro, você escolhe a cor das linhas e vai precisar de mais algumas coisas básicas. Com pouco material, você já consegue fazer peças bem interessantes. Basicamente, com esses materiais, você consegue fazer peças como essas, ó. Chaveirinhos, marca-páginas. Esse aqui tem um passo a passo aqui no canal já. Esses aqui ainda não tem. Se você quiser, é só deixar aqui nos comentários que eu faço. Esses aqui também já tem passo a passo. Esse aqui, passarinho ainda não. Você consegue fazer peças bem básicas e você vai precisando das outras coisas, vai comprando aos poucos. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, nos acompanhe nas redes sociais. Até a próxima. Tchau!